Comando Geral, FM o Dia. Olha, estamos de volta. Estamos de volta com o seu Comando Geral aqui na sua Dia TV, canal 23.1, afiliada à Rede TV no estado do Piauí, também no 23.2, que é o nosso canal alternativo. Estamos na FM o Dia 92,7 para Teresina, Timon, Piauí, Maranhão, são várias cidades acompanhando o nosso sinal. E na Santa Quitéria, no canal 44.1. No aplicativo Rádios Net, no portal dia.com, para o mundo inteiro, e no Instagram, no Facebook, arroba FM o Dia 927. Comando Geral, FM o Dia. Vamos falar de coisa boa. Vamos falar da A Ótica, Chico Gomes. A Ótica, do nosso amigo Rubinho. Muito bem, carnaval com estilo na Ótica. Olha, compre seus óculos de grau e ganhe um óculos esporte. Várias marcas e modelos para você escolher. Atenção, olha, eu estava falando com o Rubinho e ele disse: dependendo do valor do seu óculos de grau, você terá opção de óculos de esporte. Por exemplo, Ray-Ban, Polo, Harmony, Speedo, Ana Hickman, são várias marcas de óculos. Olha, compre um bom óculos de grau parcelado em até 10 vezes em todos os cartões e ganhe óculos esporte de qualidade. E nesse carnaval não esqueça da proteção dos seus olhos. 4 endereços no centro de Teresina, uma loja no Liceu e uma no Rio Puti Shop. Está precisando da consulta de vista? Fale com o Rubinho! Alô, Rubinho! 999-40-0002, pensou em ótica? A ótica papoca no ar, meu filho! Carnaval com estilo é na Ótica. Comprou, ganhou. Compre o seu óculos de grau e ganhe um óculos esporte. Várias marcas e modelos para você escolher. A Ótica não para. Carnaval com estilo é na Ótica. 4 lojas no centro de Teresina, uma no Dirceu e Shopping Rio Puti. Pensou em Ótica? A Ótica. Comando Geral, FM o Dia. Alô, você do telefone? Bom dia, Cláudio Alencar. Bom dia. Abraço pra você, pro Chico Gomes, seu amigo Fábio Brito, Cláudio. Ô, Fábio Brito, conheci você, prazer, conheci você semana passada ali no centro. É, eu falar sobre dois assuntos. Primeiro, a minha agência aqui da Caixa é a agência da Pissarra. Eu não tô mais entrando lá, que lá tem um dependente químico na porta pedindo dinheiro, viu? E eu fui reclamar pra a gerência do banco e pro segurança, que é com a Polícia Militar. Tá. Só que eu já fui militar, tem uns amigos meus da Polícia Militar, diz que não pode nem chegar perto desse dependente químico, porque eles são cheios de direito, viu? Tá certo. E outra coisa, eu vi um jornalista, o Beto Loyola, falando, três assuntos, Beto Loyola, aquele colunista, falando ontem no programa dele, às 15, às 17 horas, diz que aqui tem muita gente que não pode criticar governo nem deputado, que é de pendurado na Assembleia e no governo do Estado, de contra-cheque, viu? Tá. Eu não, o Beto Loyola estava falando, colunista, no programa dele. E outro cidadão que tem um programa policial, estava falando segunda-feira, fazendo um sensacionalismo, dizendo que podia cobrar segurança, porque não tem contra-cheque no Estado. Mas um rapaz que anda lá no Karnak, diz que esse jornalista não sai do Karnak, viu? Tá certo. É um cara de covarde, sem vergonha, fazendo sensacionalismo em cima da morte da moça. Tá certo. Aquele bandido que matou o outro, o estudante na Macaúba, eu vi ele de moto lá na Macaúba, aquele bandido que matou outro estudante na Miguel Rosa, viu? Um abraço. De respeito, um cara de jornalista atrelado ao governo, é deputado, não pode nem falar a favor do povo, viu? Obrigado. Comando Geral, FM o Dia. 7h40 em Teresina, são 7h40 em Teresina. E em nossos estúdios estamos recebendo aqui a liderança comunitária, radialista, repórter. O que mais, Chico? Vamos ver. Ah, meu amigo, político. Político. É, meu amigo. Foi candidato. Suplente vereador. Suplente vereador. Meu amigo. Narrador esportivo. Narrador esportivo. É, meu amigo. Bom, gente, nós estamos recebendo uma grande liderança comunitária da Zona Leste de Teresina, que é conhecido como Júnior Gavião. Júnior Gavião, que também, além de ser o nosso convidado de hoje, ele colabora com o Comando Geral todos os dias, na primeira hora. Bom dia, Júnior. Seja bem-vindo ao Comando Geral. Bom dia, Cláudio. Bom dia, Chico. Bom dia, Eliezer. Bom dia aos ouvintes aqui do Papoco de Audiência da FM Dia. Primeiro, agradecer o convite da gente estar aqui tratando de um tema tão específico que abrange inúmeros detalhes da cidade, inúmeras mudanças que a cidade precisa, que é o transporte coletivo. Mas antes de falar da temática do transporte coletivo, Júnior, vamos falar do que está acontecendo ali no Vale do Gavião. Você que conhece muito bem o Vale do Gavião, e no Vale do Gavião tem uma galeria extensa, essa galeria, a céu aberto.
e começaram a mexer na galeria, e eu passei agora esses dias, a galeria continua do mesmo jeito. É verdade, é, essa galeria, o Vale do Gavião, ele é um bairro disperso no sentido da quantidade de conjuntos que lá existem. Lá tem duas galerias imensas, né? Uma perto do residencial Wilson Martins, que adentra ao primeiro loteamento do bairro, que é o loteamento Vida Viva, e a segunda galeria, que fica próxima ao terminal de ônibus entre o Cis Efeito Pacheco 1 e 2. E foi feita na gestão passada, era para ser colocado manilhas e não foi. Ela fica a céu aberto, infelizmente, colocando em risco a vida de quem ali trafega, tanto de quem tem carro, ônibus, moto e até as pessoas, porque o Vale do Gavião, programa Minha Casa Minha Vida, ele, quando foi feito, eu tenho uma convicção de que engenheiros foram lá fazer o trabalho de verificação do solo, estudo geográfico do local. Isso é obrigatório, todo mundo sabe. E eu tenho certeza que lá eles sabiam que lá era um lençol d'água no período chuvoso, normal. Lá era uma fluidez de água, inclusive, para vocês terem ideia, a água que sai do Vale do Gavião, ela se divide. É aquela que sai depois do Zoológico Botânico e depois da Pedra Mole, do Balão da Pedra Mole. Que tradicionalmente, nesse período chuvoso, a água invade a pista e causa transtornos. O que é que tem que ser feito? Uma contenção. Eu acompanhei ainda na gestão passada que existia um projeto de piscinões, assim como era para ser feito na Vinda Maranhão, próximo aos terrenos do Grupo Claudino. Sim. Mas lá resolveram fazer uma abertura, inclusive perto da Semetia Fani também tem uma outra abertura, porque a quantidade de água decorrente das chuvas que vão para o Vale do Gavião fazem ter esse transtorno à população. E detalhe, o programa, todo o Vale do Gavião, ele é um programa do governo federal. Tanto o PAR, Programa de Arrendamento Residencial, como o PAC, Programa de Aceleração do Crescimento. O que é que precisa? Os órgãos públicos estarem juntos, junto à Prefeitura Municipal, que é quem libera o alvará de construção, sem tirar ali a responsabilidade de quem faz aquela liberação, e resolver o problema. O que seria resolver, na minha opinião, fazer a colocação das galerias, das manilhas, né, para que não ficasse tão exposto e a água pudesse fluir com mais facilidade. Tá certo. 7h44, nós estamos com a liderança comunitária da região do Vale do Gavião, o grande Júlio Gavião, Elias Rodrigues. O que o prefeito doutor Pessoa já fez para contemplar a sua comunidade, sua região, os avanços que ele garantiu lá para lá? A gente pode destacar, Eliezer, nesse mandato do prefeito Teresina, doutor Pessoa, ele tem procurado trabalhar o assistencialismo lá na região. Não por menos a Sencasp, que tem à frente a secretária Alan Cavalcante, no período que ele pegou ainda na transição da pandemia, diminuindo aqueles casos de pessoas que estavam vitimadas, né? Que infelizmente no bairro várias perderam a vida, essa é uma grande verdade, ou alguns estão sequelados. O que poderia ser feito naquele momento e foi feito foi a distribuição de cestas básicas, né, para que a população lá pudesse ser assistida mediante o cadastro. Por quê? O programa Minha Casa Minha Vida, precursoramente, tem que se ter o cadastro do programa Minha Casa Minha Vida, o livro verde, que toda a população que tem baixa renda tem que ter, que é feito no CRAS. E foi distribuído inúmeras cestas básicas lá. Uma outra grande ação que foi feita lá, e tem que ser feita continuadamente, é a limpeza do bairro. A Avenida Rossini Morada é uma avenida que todos nós sabemos das dificuldades que ela tem por ser íngreme. Vidas já foram perdidas lá, Eliezer, você sabe disso, duas garotas perderam a vida, mas foi colocado lá um sistema eletrônico. Mas a população pede que se coloque ao lado do vale, está nos morros, próximo à igreja católica, mas a população pede que se coloque esse redutor de velocidade no acesso ao residencial Wilson Martins Filho, e a população também pede que se conclua a duplicação da Avenida Rossini Morada, interligando ali o Zequinha Freire, o Jardim do Uruguai, o residencial Wilson Martins, e que lá nesse ponto entre o Jardim do Uruguai e o residencial Wilson Martins seja feito lá também como é que eu poderia te falar? Um serviço de drenagem para evitar que novamente o muro da escola estadual professor Paulo Machado caia. Já caiu 3 vezes e a água chega lá a 1 metro de altura, inviabilizando a mobilidade urbana daquelas pessoas. Então, acredito que esse ano é o ano D, são muitos milhões de reais que a Prefeitura de Teresina tem para colocar à disposição da cidade e para melhorar a vida da população. E aqui pelo Vale a gente quer fazer esse pedido e tenho certeza que o prefeito, que tem o objetivo de melhorar a vida da população, fará. Chico Gomes! Vamos falar agora de transporte público. Você
é uma pessoa que conhece a fundo o transporte público, que além de usuário, você também operou o transporte público. E aí, você acha que com esta junção do Poder Executivo, Legislativo, Estadual e Municipal, a gente vai ter aí um fim dessa novela do transporte público, sobretudo dessa questão do CETUT tanto reclamar em Teresina? Na minha opinião, o CETUT tem que acabar. O CETUT tem que acabar. E a história explica isso. Se nós formos no Sete Senat, ali na Praça do Liceu, você vai ver inúmeros ônibus de empresas passadas que eram feitas por famílias. Famílias. Você pode ir lá, Zuca Lopes, enfim, uma quantidade de empresas que hoje já não existem mais. Zé Pilício, Ronaldo Moraes. Acabaram. Por quê? O que foi que houve? As mudanças ao longo do tempo. Lá está a história do transporte estadual, municipal e interestadual do estado do Piauí. Antigamente aqui para Floriana eram 2 dias no chamado Pau de Arara, todo mundo sabe disso. Jardineira, né? Jardineira, mudou. O melanciazinha? Melancia, mudou. Vocês lembram do ônibus do Acarape, aquela melanciazinha, o 762? Mudou esse contexto. Mudou, entendi até da carroceria, o 364. Eu fui vendedor de caminhões. Então eu tive essa oportunidade de me capacitar no segmento. Mudou o contexto do transporte coletivo, não só de Teresina, é do Brasil. Hoje o mesmo ônibus que roda em Teresina roda no Rio de Janeiro. Com a diferença que aqui não tem os BRTs, porque as vias não são padronizadas. Mas a problemática é no Brasil como todo. E a gente vai para o lado social. É nesse ponto que eu critico o CETUT. O que é que o CETUT já fez em benefício da coletividade da população teresinense? Você resolveu o CETUT quando ele vai atrás de dinheiro dizendo para pagar os funcionários e tem empresa que quando recebe ainda não paga. O que é que o CETUT trabalha o lado social da população teresinense? Você conhece o clube do CETUT? Eu conheço o do Sintetro. E lá tem ação social em benefício da coletividade. Mesmo motorista e cobrador pagando, mas você não vê o CETUT fazendo uma ação. Diga-se passagem, para não ser aqui incorreto e infeliz na minha colocação. A empresa Cidade Verde, não tenho aqui procuração nem nada e nem Aviação Santana, não tenho. Mas sempre que a gente precisa dessas duas empresas, independente do CETUT, e que eles podem, eles fazem uma ação especial na região que eu moro. Eu quero registrar isso. Olha, participação popular, bota os fones de ouvido. Bom dia! Bom dia, Cláudio Alencar. Bom dia, Chico Gomes. Bom dia, Lézia Rodrigues. Ao estimado amigo Júnior Gavião, que eu tenho muito apreço por ele, pelo seu pai, seu Mariano. Júnior, nós sabemos que o Vale do Gavião é aquela grande área do Vale Quintém, né, é uma área que ainda padece de muitos investimentos por conta da Prefeitura Municipal da Teresina, principalmente na questão da limpeza no aeroplano e pública. As vias de acesso precisam também ser melhor sinalizadas e, acima de tudo, limpas. Né, o que a gente está percebendo que há aí um bom interesse do senhor prefeito Pessoa de fazer isso, mas precisamos de mais investimento, até porque a Zona Leste, ela só cresce hoje para lá, não tem mais para onde a Zona Leste crescer. Então, para isso, para esse crescimento, é óbvio que o Vale do Gavião, a grande área do Vale do Quintém, ela tem que ter também o papel do poder público melhorando a infraestrutura de desenvolvimento, né? Ou seja, uma cidade só cresce, né, ao longo dos seus arredores se o poder público se fizer presente. Nós sabemos da boa intenção do senhor prefeito, mas precisamos também que os nossos senhores vereadores coadunem forças para que ajudem também o Executivo Municipal a fazer esses projetos, porque nós temos 29 vereadores que poderiam muito bem se dividir e zonear para ajudar nesse projeto. E eu gostaria também, Júnior, que você disse essa questão aí da problemática do transporte público também, conclamando aí todos os atores envolvidos. Nós percebemos ontem que o seu governador Rafael Fonteles ignorou alguns impostos com relação, principalmente a questão do óleo diesel, dos pneus, que isso ajuda também a equilibrar a questão da tarifa e a manter o sistema em dias. Agora, precisamos também que os outros atores envolvidos, como a Prefeitura Municipal de Teresina, a Câmara de Vereadores, também se empenhem nesse papel para a gente solucionar, porque okay. Esse problema é um problema que já se arrasta há décadas. Só aproveitando para deixar mais completo, aí a participação do professor Sérgio Mendes, nós vamos projetar as medidas anunciadas ontem pelo governador do estado, Rafael Fonteles. Certo. O governador vai aparecer aí na nossa tela, publicou o seguinte: o governo do estado apresentará ao Poder Legislativo 3 medidas como contribuição para a solução dessa questão. Primeira medida: redução em 50% no ICMS do óleo diesel para ônibus que realizam transporte coletivo municipal. 2.
isenção total do IPVA para novos ônibus que sejam adquiridos para a utilização do transporte coletivo municipal. 3. Pagamento pelo governo do estado do valor correspondente aos subsídios garantidos em lei dados aos estudantes da rede estadual e aos servidores públicos estaduais que têm direito à gratuidade. Então essa é a participação direta do governo do estado para contribuir com essa questão do transporte coletivo da capital. Olha, eu não diria tardiamente, mas eu diria que no momento oportuno essa contribuição do governador. E aí eu volto à mesma questão. O que é que falta para o CETUT colocar esses ônibus para circular em Teresina? Verdade. Quando eu fui cobrador de ônibus, Chico, nós tínhamos 454 ônibus rodando em Teresina. Verdade. Era uma quantidade de ônibus que naquele momento se queriam mais fazer a frota de 500 ônibus, tá? Era uma população flutuante. Quando eu fui cobrador na Taguatu, eu chegava lá com 1.200 passe estudantil de 4 viagens que a linha fazia, 327. Então, o que é que falta para o CETUT colocar esse ônibus? Se tem o apoio já do governo do estado, do Rafael Fonteles, com a isenção, a maior isenção que se pode dar para o transporte coletivo é o combustível. Isso não é pedido, não é de hoje, não. Há mais de 10 anos que a gente vem cobrando essa isenção. Estados como Acre, o isento é 100%. Mas, enfim, Teresina... Maranhão também já tinha isenção. Já tinha isenção. Bem, importante essa ação. A ação também, destacar, são dos vereadores da Câmara Municipal de Teresina, que, diga-se passagem, não foram omissos. Nunca foram omissos. Mas a solução parte do poder concedente. E, repito, quem não pode se manter no transporte público coletivo de Teresina, que dê oportunidade para quem queira. Empresas de grande porte, empresas importantes como a Guanabara, empresas que precisam melhorar cada vez mais a mobilidade urbana e a trafegabilidade de Teresina. Sobre o Vale, professor Sérgio, só para finalizar rapidinho, importante destacar que realizamos 4 audiências públicas com a Câmara Municipal e, pasmem, a Caixa Econômica disse que o problema de alagamentos no Vale do Gavião era de sarjetas sujas com mato. E eu pedi que ele fizesse, né, um projeto e que apresentasse que, se fosse culpa da prefeitura, o alagamento na região, que a gente ia entrar com ação contra a prefeitura por conta disso. Infelizmente, essa não é a grande verdade, além da insegurança que existe na região. E que as câmeras de monitoramento, é um pedido que a gente faz, possam ser instaladas no Balão do Vale do Gavião, Santa Bárbara, Árvores Verdes. Sim, e importante. Cidade Leste e Morros. Eu tenho certeza que a população é quem vai ganhar. Agora, Cláudio, só me permita bem aqui, o Júnior Gavião é um profundo conhecedor e ele sabe do que está... Mas é importante, Cláudio, o tema aqui é o transporte. A gente precisa transporte. Dizer aqui que, com essa iniciativa aí de isentar o CETUT de muita coisa, a gente quer saber aqui, Júnior Gavião, se o CETUT vai continuar cobrando assalto do cobrador, cobrando pneu, cobrando mola do motorista, se com tudo isso o CETUT não vai de fato passar a oferecer um transporte digno para a população e respeitar o trabalhador, que é a mola mestre do sistema de transporte público. Vou lhe dar um fato que vocês não sabem. 30 segundos para essa resposta, Júnior. Vocês não sabem. 8% do valor da passagem é repassado para a manutenção do CETUT. Qual é o trabalho social que o CETUT faz cobrando esses 8% de uma passagem de R$ 4,00, que dá 32 centavos de cada passagem, para a população teresinense? Se quando você pega um cartão errado que passa, você paga lá uma taxa, o CETUT tem que acabar. Os consórcios existem exatamente para fazer o trabalho por Teresina. Júnior, naquela câmara, suas considerações finais. Olha, a gente quer agradecer a oportunidade, dizer que, enquanto comunicador, morador e cidadão, nós vamos continuar trabalhando para que possamos publicizar e falar a verdade para a população, e a solução tem que vir também dos entes públicos, entre poder concedente, poder público, poder executivo, e a população tem que ser beneficiada. Júnior Gavião, muito obrigado pela participação em nosso programa aqui e ter atendido o nosso convite. Radialista, líder comunitário, narrador esportivo, empresário também. Empresário, forte abraço, Júnior. Um grande abraço, bom dia, bom trabalho. Vamos falar de coisa boa, Chico Gomes. Vamos lá. Vamos. Meus amigos, deixa eu falar para vocês do Bolão da Sorte. Bolãodassorte.com. É verdade, o Bolãodassorte.com. Ó, é uma das casas de apostas esportivas mais tradicionais do Brasil. São 8 anos no mercado. Uma plataforma 100% online que conta com várias modalidades de esporte: futebol, luta, basquete. E você pode apostar até no BBB. Olha, conta também com um cassino online, repleto de jogos para você multiplicar seus ganhos. Depósito, saques, instantâneo via Pix, é fácil. Fácil, rápido e simples. Acesse bolondasorte.com e aporte já. Bolão da Sorte, todo mundo joga, VT no ar.
Conhece o bolãodasorte.com? É uma das casas de apostas esportivas mais tradicionais do Brasil. São 8 anos no mercado e uma plataforma online com várias modalidades de esportes. Futebol, luta, basquete e muito mais. Aproveite também os variados minigames. Ah, depósito e saques instantâneos via Pix. É fácil, rápido e simples. Acesse bolãodasorte.com. Muito bem, bolãodasorte.com. Todo mundo joga. Comando Geral, FM o Dia. Mas Rodrigues tem um recado. Verdade, Cláudio. Olha, hoje é um momento de muita satisfação para todos os que fazem o Sistema Dia de Comunicação. Considerando os 72 anos né, do Jornal Dia, o primeiro veículo, né, um dos mais tradicionais do estado do Piauí, hoje acontece na Assembleia Legislativa do Piauí uma sessão solene em homenagem a toda essa história, a todo esse conjunto de serviços prestados pelo sistema O Dia de Comunicação, iniciando pelo Jornal Dia, hoje, 9:30 da manhã, no plenário da Assembleia Legislativa do Piauí, homenagem proposta pelo deputado Marden Menezes, do PSDB, a quem agradecemos e certamente estaremos lá prestigiando todos os estão convidados a participar. Suas considerações finais, Elias Rodrigues. Bom dia, Cláudio Alencar, Chico Gomes, Júnior Gavião, nosso colega da comunicação, a toda a nossa equipe, ótimo dia ao nosso público, até amanhã. Dá certo, Chico Gomes. Bom dia, Cláudio, bom dia, Elias, a nossa equipe, a Júnior Gavião, obrigado por ter vindo e a você de casa, até amanhã, se assim Deus nos permitir. Meus amigos, muito obrigado pelo carinho da audiência. Na FM o Dia vem aí, esquenta o dia com Abraão Silva, chocolate quente, e lá na TV, aqui na TV, você acompanha a Vanusa Coelho, a garota lá de São João do Piauí. A todos um forte abraço e até amanhã.